velava por vida alheia no seu trabalho diário. Somente a sua família dedicava o seu salário. Muito honesto e competente era esse o comentário. Só punia o infrator quando era necessário. Em um comando na pista, a proteção à sociedade, foi surgindo um caminhão em alta velocidade. O seu sinal de parada, o motorista invade. Vou atrás de si mesquita, se reagir tranco nas grades. Por ultrapassar 80 e desrespeito à autoridade. O motorista parou na porta do hospital. Socorra, doutor, depressa, este é um caso fatal. Um menino atropelado tá passando muito mal. Socorri ele na estrada e o autor não sei do tal. Com o guarda se entender sobre a minha imprudência, não é preciso dizer. Aqui está meus documentos, veja lá o que vai fazer. Eu não podia deixar uma criança morrer. Aqui dentro desta farda também tem um coração. Nada vai lhe acontecer, siga em frente meu irmão. Por você estar cumprindo o dever de um cidadão, o teu gesto de nobreza foi maior que a infração.